Salve, salve família! Muito bom dia, estamos aí, ó, hoje nosso grande dia aí, essa mega confraternização dos nossos irmãos. Vamos sair aqui hoje do IMB, com destino ao Clube do Caxambu, confraternizar com nossos irmãos, comemorar o aniversário do nosso presidente. E a principal coisa, ajudar o próximo. Estamos aí com uma mega arrecadação de alimentos para as nossas instituições, para a gente continuar esse trabalho que a gente faz com muito amor e muito carinho. Então é isso aí, pessoal. Você que está aí, que quer vir também participar das nossas ações, quer fazer parte do clube, quer ajudar, meu, entre em contato com o nosso pessoal e venha fazer parte dessa grande família chamada Insanos MC. O diretor regional SP4, estou aqui no bonde das 2.000 motos, segundo ano aqui, trabalhando nesse evento, assim como foi no primeiro ano, organização fantástica, reunião entre os irmãos aqui, todo mundo conseguiu chegar no horário preciso, arrecadação de alimentos. Esse ano foi uma grande inovação, além da gente confraternizar e fazer aquele movimento bacana, todo mundo junto, todos os motoclubes que quiseram estar aqui conosco, os motociclistas independentes, além de tudo a gente vai fazer uma mega ação social com toda essa arrecadação. É isso daí que é ser insano. E o grande aniversário do nosso presidente Jonathan aqui, vai ser fantástico, mega festa, ele merece, né? Esse sonho é tudo nosso. Muito bom dia, eu sou o Fico, nós estamos aqui hoje no dia 16 de julho, bonde das 2.000 motos, aniversário do nosso presidente Jonathan, a emoção de participar de um evento desse, de estar com os nossos irmãos, o Brasil inteiro está aqui, nossos irmãos de fora do país. Pessoal, quem perdeu esse ano, não perca o ano que vem, vem pro bonde das 2.000 e segue o número 1. Prazer, insano. Fala aí galera, chegamos aqui hoje, chegou o grande dia, dia 16 de julho de 2022, mais uma vez vai ficar pra história. Estamos aqui reunidos com todos os irmãos insanos, veio gente do país inteiro, pessoas de fora, irmãos nossos de fora do país também, muita gente. Olha, 2.000 motos é só o nome, só que devido à grande quantidade de motos, a gente vai dar uma fracionada no bonde pra chegar em Jundiaí, pra não chegar todo mundo junto, pra não tumultuar muito, mas é isso aí. Gente de fora, família, todo mundo confraternizando, todo mundo vai se divertir com a gente e, mais importante, vamos comemorar o aniversário do nosso presidente. É isso aí, tamo junto, tudo nosso, obrigado para todo mundo que participou com a gente aí, vai ser um dia inesquecível. Fala galera, não tem como descrever esse momento, bonde de 2.000 motos, meu aniversário, os caras já falaram que fizeram um bolo de 50 metros lá no sítio lá, para todo mundo comer, e se não tiver o bolo a gente quebra tudo lá, porque a gente é o Insanos MC, tamo junto, é tudo nosso, vamos sair daqui agora do EMB, metendo marcha com força total.
deveria ter presente maior, né, para ele do que ver a família toda reunida aqui no Clube Cachorro. Parabéns, eu e os anos, as vossas esposas, namoradas, noivas, enfim, né? Todo mundo aqui no Insanos é identificado. Isso realmente é cair o queixo da gente que tem, né, um outro colete. Vixe Maria! Para quem não conhece, esse aqui é o comando dos Insanos MC, comando que praticamente aí conduz o clube juntamente com a minha pessoa, com o Lopes, Kung, todos nós juntos aí desde o começo do clube, fazendo acontecer. Infelizmente deu atenção a algumas pessoas e falou: tá proibido o bonde de 2000 motos. E eu vou falar uma coisa para vocês. Eles só erraram numa coisa: tentaram nos enterrar, mas não sabia que era semente. Porque os caras nos ensinaram sem vencer. E vou falar pra vocês: o que não mata, fortalece. O que não nos para, nos faz mover mais rápido. Então vamos lá, não foi fácil não. Como o Jonas começou falando aí, hoje foi um dia de testar, de botar a prova. O lema desistir não é opção, a gente tanto fala aqui. 3 da manhã, já tinha uma equipezinha lá trabalhando, pra quem não sabe, pra organizar tudo. E às 3 da manhã já veio a primeira paulada. Não vai fazer. Realmente o Ed sempre vai ser o nosso herói. E como homenagem a ele, carregamos ele aqui em nossos corações. Tudo nosso, realmente ele merece. Em homenagem a ele, Brasil! Pouco fácil, aliás. Hoje foi o dia que a gente mais usou as hashtags, mano. Hoje é o dia de se orgulhar. É ninguém ficar pra trás. Foguete não tem ré. É tudo nosso. Desistir não é opção. Desistir não é opção. Ó, de hoje às 5 horas da manhã até agora, nada foi fácil. Nada, nada, nada. Nem o trajeto que estava programado foi fácil. Foi tudo, tudo complicado. Da Cruz, foi igual no começo do clube, quando a gente achava que ia e tinha uma pedra. Aí nós tirava essa pedra. Ia mais um pouquinho, tinha outra pedra. E foi tirando pedra. E há 7 anos tirando pedra, a gente construiu um castelo. Mostrando para todo o mundo o que é ser insano. Diferença que proporcionou esse evento brilhante. Mas queria só agradecer a todo mundo aí, por estar aí, tá bom? Obrigadão, e é nóis. Bem com segurança, essa é a minha função no comando. Eu nem sonhava que a gente podia chegar onde a gente chegou. Esse trabalho que é feito, tanto por mim, pelos outros irmãos do comando, pelo Próspero, é muito importante para que a gente tenha chegado onde a gente chegou. Prazer! Eu gosto de cada um de vocês. Essa festa está acontecendo por causa de cada um de vocês. Vocês olharam pro lado. Viu o tamanho que tá isso aqui, ó? E aí? Pessoal, muito obrigado de coração. Obrigado a Deus, obrigado a cada um de vocês. E quem vai gritar o prazer hoje para vocês é ele. Prazer! Valeu, galera! Por
organizar da forma que a gente queria, por circunstâncias, por forças alheias à nossa vontade, mas conseguimos, com tanto sacrifício, conseguimos percorrer o nosso, seguir o nosso objetivo. Que Deus abençoe a todos, que todos voltem com segurança para suas casas e com prudência, e nos vemos no ano que vem, num bonde de 3 mil motos, que não vai dar nada para ninguém. Firmeza? Brasil! É tudo nosso e nada. Estão sorrindo para você porque você vai ser coletado agora. Que seja muito bom para todos. Boa, Edizão. Bom, vamos fazer valendo, Binker? Valendo agora.